Lá, os caras estão aqui tretando lá na. Fica aqui, Billy, comigo, vem. Ah, então beleza, então me protege aí. Meu Deus. Não, tá me atendendo nos bots. É dois, é um. Fala, porra, é dois ou é um? Tá, beleza, beleza. Beleza, o Marcos bot mata esse cara da puta. Só é a Guts, cara. Viu, será, mano? Ah, ele te viu, tá de boa. Você ficou mirando, pô. Ah, então, foi isso.